Aí vou ter que falar que é de alguém, esse alguém vai tomar um tapão porque tá filmando. Mas vamos ver se dá certo. Então você vai ter que pôr mais longe, vai ter que pôr naquele coqueiro ali. Câmera, pegadinha, pegadinha. Olha, pegadinha. Vamos fazer uma pegadinha aqui. Já viu o rosto? Olha a pegadinha. Vamos ver se tá filmando. Legal. Não, sem falar o tempo que a gente não vai ter que gastar com fita, né? Ainda esperando que eles venham aparecer, né? Deixa eu ver, filho. Não, mano. Não quero deixar, não. Oh, yeah. Já, você fuma demais, já. Tô parecendo eu. Então, velho. Olha o malcaviano. Meu óculos.